Hoje, prova de amor. Daniel faz um pedido a seu irmão. Quero ir na praia ver o mar. E flagra o grande amor da sua vida ao lado do seu pior inimigo. Olha lá, Rafa. Olha lá, você tá vendo o que eu tô vendo? A Clarice e o Lobo caminhando ali na areia. Hoje, prova de amor.